As quintas-feiras têm ficado bastante animadas e eu diria até mais emocionantes, com um novo programa cultural que agrada quem gosta de contemplar e quem gosta de movimento, provocado pela música. A música, música de excelente qualidade, por sinal. Ó, ficou interessado? Eu estou falando na programação especial gratuita que acontece dentro do projeto Música no Centro, sempre nas quintas-feiras, a partir das 5 horas da tarde, na Associação Paraibana de Letras. Lá tem a apresentação da Big Band Rubacão Jazz, que apresenta um show maravilhoso de clássicos da música brasileira, unindo vários ritmos, e ainda faz as pessoas dançarem. Às 6 horas, é só atravessar a rua e no Centro Cultural São Francisco, na capela, também de graça, você acompanha apresentações eruditas e sacras que vão do violino à harpa, começando com a execução da Ave Maria. Gente, lindo de morrer, viu? O nosso repórter é Harrison Alves, esteve lá e mostra pra gente essa maravilha. Você acompanha agora mais uma reportagem da série Nosso Centro. Uma programação para quem curte jazz, música clássica e erudita. Acrescente a isso cenários com arquitetura histórica, barroca e no centro de João Pessoa. Eu estou falando do projeto Música no Centro, que acontece a partir das 17 horas aqui na Academia Paraibana de Letras, toda quarta, quinta e sexta-feira. E ele continua a partir das 18 horas, bem em frente à Academia Paraibana de Letras, no Complexo São Francisco. Professor Alexandre é o maestro da Big Band Rubacão Jazz e destacou que João Pessoa pode ser conhecida não apenas pelas suas praias. Ele falou da importância em incentivar esse tipo de atividade no centro da capital, com um repertório musical eclético e de qualidade para a população. E nós estamos desenvolvendo esse trabalho com o objetivo de mostrar não só para os turistas, mas também para as pessoas da própria cidade, que existem muito mais do que praia em João Pessoa. Nós temos uma agenda turística e eu estou muito feliz por estar quebrando esse paradigma. A gente já vai começar a preparar para São João. A gente vai tocar jazz, frevo e paião, forró, xaxado. A gente vai estar sempre, dependendo da época, a gente vai estar sempre fazendo assim. Valdemir Tavares e Giovanna Roque são parceiros de dança. Eles frequentam um evento toda semana e disseram que João Pessoa precisa de mais espaços para quem gosta de se divertir, ouvindo música de qualidade e fazendo o que mais gostam, que é dançar. Toda semana a gente está por aqui, eu sou professor de dança de salão, essa aqui é minha parceira Giovanna, e toda semana a gente está participando do projeto Corredor Turístico. E é muito bom, e seria muito bom as pessoas também viessem para conhecer. O ambiente é maravilhoso, né? Uma música clássica que a gente está ouvindo aqui hoje, né? O tipo de instrumento também é muito agradável e o ambiente também. Vale muito a pena. Com músicas de qualidade, né? E isso é uma coisa que incentivou também a gente vir, por ser um ambiente com uma música diferenciada. Jamile Paiva é a coordenadora do projeto. Ela falou sobre o talento dos musicistas paraibanos e de como a iniciativa tem trazido vida ao centro da capital. Nós temos um pouco de dificuldade em trazer o público aqui, não pela qualidade da música, mas ainda existe uma resistência, sobretudo do morador, em vir até o centro, de se sentir seguro quanto ao lugar, mas essa é a maneira de a gente inserir a cidade no dia a dia das pessoas. A cidade não é só praia, a cidade também é o centro, que também tem vida. A abertura do segundo ato acontece ao som de Ave Maria, sempre às 18 horas, na Igreja de São Francisco. É onde o público confere um repertório de músicas clássicas e de câmara. Júlia Fernandes é estudante de música e tocou violino.
Ela comentou sobre a importância do projeto. A gente tem oportunidades maravilhosas de apresentar para o público música de câmara e é uma experiência maravilhosa e muito enriquecedora em muitos sentidos. Karen Arielle é estudante de música e toca harpa. Ela falou da emoção em se apresentar no projeto e também em apresentar para a população um instrumento tão ímpar quanto o que ela toca. Para mim, particularmente, é uma oportunidade muito grande de mostrar o meu instrumento, porque a harpa assim, não é um instrumento muito fácil, né, de se encontrar. Então, é uma grande oportunidade para mostrar, né, o instrumento, para que as pessoas conheçam também, saber que tem aqui no estado. E assim, é incrível participar e é um grande crescimento, né, estar tocando aqui. Venham assistir o projeto, vale muito a pena, é uma variedade imensa de grupos, de repertório, e é repertório para todo gosto e para todo público. Toda semana esse cantinho aqui do centro de João Pessoa se transforma com novos ares, com vários visitantes, com repertórios diversos de música. E você pode conferir tudo gratuitamente. É só acessar a plataforma Simpla e os ingressos podem ser retirados até às 18 horas. Que bacana, hein? Iniciativas como esta valorizam o Centro Histórico de João Pessoa, o nosso patrimônio histórico e a força da música na capital. Os interessados em prestigiar as performances, Harrison já falou, mas eu vou repetir aqui. Você vai poder garantir na plataforma Simpla, obtendo voucher de entrada através dos links que estão disponíveis. Agora lembra, o evento é 100% de graça, mas precisa lá controlar as presenças, então é importante você tirar o seu voucher. O projeto está previsto para ir até abril. Para continuar, depende de cada um de nós ir conhecer, recomendar, divulgar nas redes sociais e especialmente, gente, quebrar esse estigma de que o centro de João Pessoa está morto. As grandes capitais, especialmente as cidades históricas, como a nossa João Pessoa, estão dando um novo sentido ao centro. O convite não é viver na nostalgia e morrer de saudade, mas sim viver uma nova realidade com um centro movimentado, cheio de eventos culturais e empreendimentos seguros e transformadores. Já pensou quantas boas ideias cabem nos casarões que hoje estão em ruínas no centro de João Pessoa? Poderíamos ter um centro histórico bem diferente. E para isso, a Câmara Municipal acampa, divulga e desbrava as ruas do Centro Histórico de João Pessoa, propondo uma nova visão do que é viver no Centro Histórico. Na próxima semana tem mais reportagem da série Nosso Centro.